E é interessante, mesmo que a gente precise atualmente, nesse novo planeta de regeneração que nós estamos entrando, mesmo que você não, olha, mesmo que você necessite, mas se você não gosta, você vai se afastar. Ah, vai, porque agora nós estamos vivendo uma era da verdade. Olha como é sério. Mesmo que você necessite, mas se não bate com o teu coração, você vai fazer uma coisa que você não gosta, você desiste. Sabe por quê? Porque você não se sente bem. Não adianta você fazer só uma coisa por fazer. E nós estamos entrando nessa era, né? E olha, e deixa eu te falar uma coisa. Quando você faz alguma coisa, não sei se você já passou por isso, eu já passei. Quando você faz alguma coisa que é imposto, eu vou fazer só para agradar o outro, só quando você faz isso, depois de algum tempo, a tua alma começa a adoecer. Você começa a ficar triste. O que está acontecendo? Eu não sei, mas eu não estou legal. E aí, logo, logo, se você não mudar, se você não fizer aquilo que está no teu coração, sabe o que vai acontecer? Os teus corpos vão começar a ser afetados. Primeiro que afeta é o mental. Você fica esquecida, você não lembra de nada, você não acha graça em nada. Depois é o teu emocional, o espiritual e por fim, por último, o físico. Por quê? Esses corpos, como eu estou falando para vocês, que é o mental e o emocional, são corpos densos que estão muito ligados ao nosso corpo físico. Então, quando você faz uma coisa que você não gosta, por isso que nós temos que começar a aprender a fazer coisas que eu me sinto bem, que eu me dou bem, eu fico bem. Por isso que se você não se der com a pessoa, a melhor coisa a fazer para você não bater de frente, para você não ficar nessa confusão no teu emocional, é se afastar. Para você criar força, porque senão você vai ficar doente. Olha como isso é sério. Isto é cuidar de você, isto é cuidar do seu corpo. Nós ainda não estamos naquele patamar, nós precisamos entrar, de compreender, entender, desculpar, perdoar. Nós ainda somos muito egocêntricos. Então você fez uma coisa que eu não gosto, eu fico entalado. Para quê? Solta isso. Larga isso. Né? Porque se você não mudar, logo, logo você está doente. Então, nós, primeira coisa, nós precisamos começar a mudar os nossos pensamentos, porque pensar é buscar. Quando eu começo a pensar coisas boas, eu começo a atrair para mim coisas boas. Eu começo a sentir emoções boas. Agora, quando eu me deixo levar pelo meu orgulho, pela minha vaidade, mesmo que eu justifique, mas é ela, é ele, não, minha gente, para. Esses sentimentos, essas emoções vão me fazer mal. Você pensa que você vai fazer mal? Quando você responde uma coisa mal, quando você faz cara feia, o prejudicado não é a pessoa, é você. Sabe por quê? Porque você está retendo esta forma negativa de pensar, de sentir em você. Percebe? Antigamente a gente falava assim, quer saber de uma coisa? A pessoa fez eu me sentir mal, não, mas eu vou fazer ele se sentir mal também. Não, não funciona assim mais. Não funciona. Quando você não sabe equilibrar a tua emoção, o teu sentimento, você retém essa coisa negativa e você fica mal. Olha que interessante. Não, mas então eu fiquei muito nervoso com a pessoa. A pessoa tudo bem, mas você está cultivando este pensamento de raiva, de egoísmo, de rancor, de mágoa.
todos esses pensamentos, essas emoções, esses sentimentos negativos vão ficar aonde? Nessas estruturas próximas da gente. Como eu falei, essas estruturas densas que vão repercutir entre elas, porque tudo está interligado. Então, o corpo mental vai ficar desnorteado, o corpo emocional vai ficar mexido, e de tanto a gente ficar nisso, dentro dessa densidade, o último a expurgar essa energia é o físico. Deixa eu te explicar. Quando você fica com raiva de uma pessoa, quando você fica nervoso, nervosa com uma pessoa, esse sentimento, vamos entender, esse sentimento, em vez de você mandar para fora, ele fica dentro, ele fica retido. Quando ele fica retido, de que forma você vai ter que jogar ele fora? Fazendo o que nós chamamos de transmutar. Como nós não sabemos transmutar, e nós ficamos segurando aquela mágoa, aquele rancor, aquela coisa, sabe? É aquela energia que todo mundo sabe, mas ninguém fala. Sabe o que vai acontecer com essa densidade toda? Ela vai chegar no seu corpo físico. E aí, você vai ter que expurgar. E aí, esse expurgo, sabe como é? É você vai ficar doente, vai adoecer. Você vai ter gripe, dor de cabeça, dor no corpo, dor nas pernas, vai dar uma confusão danada. Então, deixa eu te dizer uma coisa. Você que está aí, diga que sim. Portanto, tudo aquilo que fazemos para o nosso bem ou nosso mal fica registrado, bem como outras situações afins que ocorrem por força de atração ou por uma situação kármica, que se dissiparão para os nossos corpos até que saiam pelo corpo físico em forma de doença. Às vezes você vê uma pessoa, aquela pessoa é tão boa, né? Mas ela está expurgando, de repente nem é dessa vida, numa outra, mas está expurgando. Então aquelas coisas que você, olha, eu não sei, eu fui no médico, o médico não acha, e eu estou com uma dor de cabeça, me dói o corpo, o que está acontecendo? Você está expurgando algum sentimento que você, alguma emoção mal resolvida. Sabe aquilo que você não resolveu totalmente? Com alguém no passado, com teus pais, com uma pessoa. Vai chegar um momento que você vai expurgar em forma de doença.